Quando chegar aos 30, serei uma mulher de verdade. Nem Amélia, nem ninguém. Um belo futuro pela frente e um pouco mais de calma, talvez. E quando chegar aos 50, serei livre, linda e forte. Terei gente boa ao lado. Saberei um pouco mais do amor e da vida, quem sabe. E quando chegar aos 90, já sem força, sem futuro, sem idade, vou fazer uma festa de prazer, convidar todos que amei, registrar tudo o que sei e morrer de saudade. Poema de Marta Medeiros.